santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as vossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal, que assim seja. Amém. Se você vier, pro que der e vier, come. Eu te prometo sol, se hoje o sol sair, ou a chuva, se a chuva cair, se você vier, até onde a gente chegar, numa praça na beira do mar. Natália acabou de entrar na sala para fazer analgesia, que ela estava com bastante dor, e daqui a pouco volta o batente, mas da medida do possível tudo certo. Demora um tempão pra ter neném. Quando eu venho com o neném, ele resolve vir dia 16 de abril. É o dia dele, resolveu vir e acabou. Que der e vier comigo. Se branco ele for, este canto, este tanto de amor, grande amor, se você quiser e vier, pro que der. Comigo, se a chuva cair, se você vier, até onde a gente chegar, numa praça na beira do mar, num pedaço de qualquer lugar. Ai, leva pra cesárea então, doutor, não aguento mais. Não aguento mais. Se branco ele for, este canto, este tanto de amor, grande amor, se você quiser e vier, pro que der e vier comigo. Se branco ele for, este canto, este tanto de amor, grande amor, se você quiser e vier, chegou, bebê, pro que der e vier, chegou, boca de pai, amei. Santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal, que assim seja. Amém. Muita saúde, muita paz, muita sabedoria para nós. Obrigada, Deus, pela vida do Júlio César. Obrigada por ele ter chegado. Perfeito. É muito lindo. Porque eu te amo e não consigo me ver sem ter o teu amor por anos. Não é acaso, é só amor, não existe engano que me carregue pra longe, que te faça outros planos, meu bem. Teu cheiro só tu tem, tua boca só tu tem, porque eu te amo e não consigo me ver sem ter o teu amor por anos.
carregue pra longe, que te faça outros planos, meu bem. É meu? Ele tem carinha de rapazinho. Tua boca só tu tem, me tem. Que ela tava, é uma delícia. Deu até vontade de usar. De fumar. Eu fumei. Tem 2 horas já. Só um minutinho, falei. Outra pessoa, tá? Agora eu até converso. Rafael, pensa numa droga boa que quer pra gente e para todas as drogas. Era tudo isso mesmo? Maconha, cocaína, essas drogas comum. E esquece, querido. Fumada. Não, eu tô falando que isso aí é fichinha. Analgesia? Ó. Aí vou achar que. Pega um Gatorade pra mim. Lá em cima. Não sei aonde eu tô, não, filho. Eu sei que eu tô bem, tô ótima. Que bom. Aí você vai e pega alguma coisa pra eu me alimentar. Então. Com sal. Vamos pedir o almoço dela? Não, eu quero almoçar, não. Tem. É complicado aqui. É. Você tá com a paciência de Ariano? Vem, meu filho, vem. Deixa eu ver se eu consigo subir um pouco. Poxa. Aí eu fazia pilates 3 vezes por semana. Comecei no pilates todo dia. A menina não entendeu nada, fisioterapia. Falei, vamos virar Júlio César vai virar. Ai, falou que não era pra proceder. Falei. Falou, não foi? Mas eu tô esquecendo, eu lembro. A gente vai falar. Não deixaram ceder também, não? Ai, meu Deus, tem meu marido contra mim. Ué, você falou, tá falado. Depois que a mulher quase me derrubou, a tal da Luzia. Desculpa, eu não tenho nome dela. Não aguento mais, não aguento mais, não aguento mais. Eu tô tremendo, tô com a sensação que eu vou desmaiar. Rafael, vem pro seu cirúrgico, cara. E botou assim da noção. Tava num momento de interrogação na minha vida. Ah, se você ver isso. Se eu ia permanecer com a amizade da doutora Aline ou se eu ia cancelar. Porque quando ela olhou pra mim, nós vamos. Eu falei, glória a Deus. Adeus. Eu tava quase quebrando aquela sala já. Natália, tá tudo certinho, tá? Tá. Você com bebê, tá bom? Tá bom. Parabéns. Obrigada. Obrigada. Mas você me deu 2 coisas maravilhosas, analgesia e anestesia. Tranquilo, não foi? Perfeito, já te amo.